Alô, galera, voltei para falar o seguinte. Amanhã estreia Conexão Sucata. Amanhã é o primeiro episódio. E depois estarei postando, acho que são uns 10 episódios. E amanhã estarei postando o primeiro. E depois eu vou estar postando os outros. Acho que um dia sim e outro não. Ainda estou me programando ainda para isso. Mas eu não estou aqui para falar sobre isso. Eu não sei, quem me assiste e conhece o Tetelestai, que agora é o Opressor News, sabe que eu participei de uma live com ele, com o Mano Barros. Eu tava aqui comentando numa live dele, ele acabou me convidando para participar dessa live, pra gente ter um debate. Eu aceitei, entrei, e acabou que não tivemos um debate, tivemos uma trocação de ideia. Porque eu o questiono bastante. Pelo fato de Coreia do Norte, fim do mundo e tal. E nesses questionamentos ali que nós tivemos, essa trocação de ideia que foi bem rápido, ele falou para mim assistir o vídeo dele todo. Porque eu assisti uma parte, então eu estava talvez fazendo um questionamento sem contexto. E eu, como não sou dono da verdade, eu aceitei esse desafio, entre aspas, assistir um vídeo dele todo, porque o vídeo dele é bem grande. E realmente, ele tem razão. Eu vou pelo título. Aí o cara fala, então tu gosta do título do Coreia do Norte, fim do mundo e tal. Eu não gosto do título. Eu vou pra questionar esses conteúdos. E quando eu vi o título dele, eu ia lá pra questionar o conteúdo e tal, pelo título. Mas eu não via muito bem todo o conteúdo. Eu via só uma parte do conteúdo e às vezes só o título. Então eu tava ali tendo um debate, entre aspas, com ele, uma trocação de ideia no canal dele na live. Quem ou acompanha sabe que eu tive isso, eu participei lá com ele, porque ele me convidou pra gente já lavar a roupa suja, entre aspas. Aí, tinha, acho que o defensor que me... Ah, deixa eu falar um pouco, tá? Ele falou. Tinha um rapaz também que eu não lembro qual é o nome dele, mas acho que foi o defensor que falou, do canal O Defensor. Falou, Lex, às vezes nós temos que colocar um título, tipo assim, mais pra chamar, que chama atenção, porque também a gente vai falar daquele assunto, mas dentro desse assunto, desse vídeo, nós vamos colocar coisas da nossa fé e vamos falar também coisas positivas. Então talvez você só assista, veja o título, já questiona, ou talvez, porque o título tem que ser impactante, que leva o povo e tal, isso é normal na internet. E realmente eles vão falar também sobre aquele... Não é um título só para chamar a atenção. Realmente eles vão falar sobre aquele assunto, mas vão fazer um comentário sobre aquele assunto e vão usar a fé deles ali. Usar a fé deles e vão falar sobre a fé deles. Então eu assisti o vídeo todo e realmente... eu me equivoquei, sim. Não tô fazendo isso por parceria, porque não é. Porque vocês sabem, eu fiz um debate com o Brusão me chamou até para ir no Pão de Açúcar com ele depois fazer trilha, eu não fui. Se eu quisesse continuar... colado com o Brusão, eu continuaria, mas não quis, até porque eu não quero ficar nesse conteúdo de treta, esse conteúdo de historinha, de quero mudar. Então eu não quis, então não é por divulgação. Poeira é meu amigo, se eu quiser participar de um vídeo do Poeira, é só entrar em contato com ele que ele vai, então vem, vamos fazer entrevista e tal. Então não é, realmente, não sendo dono da verdade, eu tenho que falar, realmente eu me equivoquei. Porque dentro do conteúdo do Mano Tóquio, mesmo que o título seja Coreia do Norte e tal, ele coloca, sim, coisas ali em matéria do poder de Deus, da fé, da conquista e da ajuda. E vejo que eles são um grupo que realmente também não só falam e procuram ajudar as pessoas na vida real. Não estão só atrás do computador falando. Eles também fazem coisas em prol do seu próximo. Então, vendo o conteúdo dele, por completo, vi sim, vou repetir novamente que me equivoquei, então estou fazendo um vídeo de, tipo, uma retratação, porque se eu falei uma coisa errada, hoje eu vi que falei uma coisa errada, eu tenho que ter humildade e caráter de chegar e falar, realmente, Mano Barro, tamo junto. Vi teus vídeos, vi que realmente não é só retiro o que eu falei aqui do profeta do fim do mundo, tipo vidente, e do questionador retiro também,
porque realmente agora eu vi o teu conteúdo por completo. Eu vi teu conteúdo por completo. Então eu vou estar sempre procurando assistir, sempre que eu tiver tempo, mas teus vídeos são muito grandes. E talvez a gente não consegue ver o vídeo todo, porque às vezes eu tô vendo o vídeo aqui, tem que sair para fazer alguma coisa. Mas tamo junto. Então, Mano Barros. Família Mano Barros. Agora era era Tóquio, né? Tóquio. Agora eu sei que é o Opressor News. E valeu o defensor também, valeu aquele rapaz também que tava na live. A nossa trocação de ideia foi muito interessante. E enquanto eu estiver na live aí, de repente eu vou, tendo tempo, eu vou estar aqui. Se der, a gente vai trocando umas ideias aí e vamos nos entendendo, mas quero deixar bem claro que eu nunca tive nada contra você, nunca. Até pelo contrário, até gosto de você e sou sincero, não sou mentiroso. Não estou fazendo isso por divulgação, porque, como eu já disse, poderia ter feito com outras pessoas. O meu questionamento era sobre mesmo fim do mundo e tal, que eu vejo que realmente teu canal, ele traz esse assunto, mas traz os assuntos também que somam. E não dizendo que o Coreia do Norte é um conteúdo de informativo, beleza. Mas também você traz a sua fé, traz o teu povo que é da família. Família Tetelestai, agora que eu lembrei, que é da família Tetelestai. Então tamo junto, defensor, Mano Barros, aquele rapaz que tava ali, e a família Tetelestai. Então isso não é por divulgação, isso não é por a promoção do meu canal, de alguma coisa que eu esteja fazendo, nada. Isso é realmente que eu falei, você falou, então tá, eu quero ver se tu vai se retratar. E eu tenho a humildade para poder me retratar, vendo que eu me equivoquei sim, vendo que eu estava errado sim. É isso. Então vou ficando por aqui, até o próximo vídeo. Ah, tô esquecendo. Agora é pra galera. Galera, amanhã vai estrear o Conexão Sucatas, uma série, deve ser uns 10 capítulos, meu filme que ainda tá passando pra mim, mas vai me passar o primeiro episódio amanhã. E amanhã eu vou estar postando o primeiro, deve ser de noite, porque ele ainda tá meio atrasado. Aí eu vou postar e depois vou postar um dia sim, outro não. Depois vai vir, tá vindo aí um necroturismo também que eu fiz. E vou falar pra vocês que eu comprei agora esse aparelho aqui, o Moto Z2, porque eu tinha esse aqui, que só me dava 10 minutos de gravação. Eu tinha que apagar, ou tirar, ou enviar. Então agora eu tô com esse aqui, que é mais de 3 horas de gravação. Nunca ostentei telefone, nunca tive telefone muito caro. Até que tava comentando com a minha esposa e com meu filho. É a primeira vez que eu tenho um telefone mais caro do que eles, meu filho mais velho. Mais caro do que eles. Mas por quê? Porque eu precisava... Agora eu preciso de um telefone que una ligar aos clientes com eu poder ir na rua e gravar por mais tempos para estar produzindo mais séries. É isso. Valeu, tamo junto. Vão ficando por aqui. Até o próximo vídeo e fim de papo.